Quebrar uns milho ali, gente. Pra comer assado na fogueira. E as mulheres fazer um bolo. Essa daqui lá pro dia 15 do próximo mês tá bom, tá? Lá pro dia 15 do próximo mês. E tem espiga madura aqui no meio já, hein? Ó. Tá madura, não tá certo? Ó, essa aqui eu de aqui tá madura. E aí? Tá bonita, viu? Olha aí, ó, tá vendo? A que tá madura, essa ponta dela aqui tem Então. molinha. Bota Bacana lá, mesmo. nós vamos botar aqui no chão, né? É, depois eu junto. Não é bastante espiga, né? Ah, nós vamos fazer bolo, né? Macho, exato. 30 espigas. Já quebramos, gente. Quebramos umas 35 espigas. Cada espiga bonita dando beleza. Pronto, agora eu vou levar lá pra galera. As mulheres lá ajeitar o bolo. E vamos fazer a fogueira. 45 espigas, gente. Foi quebrada. Daqui a pouco nós vamos fazer a fogueira. Ali, ó. Terminamos de cascar o milho, gente. Agora vamos fazer a fogueira. Aqui as mulheres vão dar um trato, fazer um bolo. Cuida, vamos fazer o bolo. Vamos. Chegou a hora de preparar a fogueira, gente. Já são umas 4 horas da tarde, tá na hora de fazer. De montar. Um vai fazer o fogo, outro vai matar a galinha, outro vai cascar a banana, outro vai deixar a banana. E outro vai fazer a fogueira. Não, fogueira não. Olha. Assim, ó. Quanto tá bugando aí, Dalinho? Já de outro. Fogueira de São Pedro, a fogueirinha que chegou, São João. É a última. Muito sou julgar, papai mandou me criar, dizendo que cadê a fogueirinha que chegou no meio do mundo? Boa. É a fogueira de São Pedro. E nós vamos fazer agora. Próximo ano nós faz de novo. Se Deus quiser. Com fé em Jesus Nossa Senhora. Tá boba, estão fazendo a fogueira. Ô, Gabriel, olha pra mamãe. Olha, filho, não vai pra ali não, viu? O cachorro do homem tá lá, aquele cachorro que de boa. Obrigada, vai ter ajuda. Nada, precisando. O quê? Obrigado pela ajuda. Agora, obrigada. Obrigado. Pronto, agora vamos fazer a fogueira. Bota fogo na fogueira que o pai não levantou. O meu amor chega, fica alegre, descansado. Olha, menina, linda amor, o seu lindo carinho chegou na cena. Meu amor de ficar, pequena, o seu lindo pulou, chegou na pequena. Bota fogo na fogueira que o pai não levantou. Bota a lenha na fogueira. Agora tem que arrumar terra enxuta, senão não apila não aí, com essa terra moeda daí não apila não. A levada. A Quando é aí, no caso não, você pegou aqui, pronto. aqui, ó. Aqui. Não, mas tem uma terra pra aqui. Então ela é levada pra cima dela aqui. Mas Aí pra sair, ó. Não é não. Bota a lenha
João já tá falando inglês ali. Tá ali, certo. Botar esses mais grossos já, né? Nós faz essa alturinha mesmo porque tem aqui em cima é o fio de energia. Aí vai diminuindo ali, a gente vamos colocando mais. A altura tem que ser essa mesmo. Já colocamos fogo na fogueira, pessoal. O seu Lili já tá colocando também lá, gente, olha lá. Agora eu vou mostrar ali, gente, o bolo que as meninas fizeram do milho para finalizar o vídeo. Tá aqui o bolo, pessoal, de milho que as meninas já fizeram. Ficou muito gostoso. É o milho para assar na fogueira, mas a menina já tá assando ali no fogo. Aqui é milho cozinhando. Aqui em sarapaté do porco que a gente matou pro São João. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo. Não vou prolongar muito porque o vídeo fica comprido. Já tocamos fogo na fogueira. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.